apaixonado. Tecnicamente, não dá pra chamar de beijo. Qual é a distância oficial de um beijo? Nada disso. As piadas de sempre. Eu só não disse que eram boas. Desculpa o atraso. Novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.